They all see that it's a lie, 'cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone. Boa noite, meninas! Tudo bem com vocês, meninas? Deixa eu ver um lugar melhor aqui. Acho que tá mais claro aqui. Gente, vocês viram no início do vídeo, né? Eu e a Mo colocando a pia, gente. Então, no último vídeo, vocês viram, né? Que a gente rejuntou esse chão todo, tá? Tá tudo rejuntado, gente. Graças a Deus. Agora, chegou a hora de colocar tudo em ordem, tá? Eu estou ofegante porque, gente, eu tive que salvar o vídeo que eu acabei de gravar, que foi a gente rejuntando aqui o chão, né? O vlog do dia, entre o vlog do dia, tem a gente rejuntando aqui. E aí, gente, eu tive que salvar, tive que editar esse vídeo, tive que salvar para poder liberar espaço para gravar esse. Então, enquanto eu tava salvando, enquanto eu tava editando, aliás, enquanto eu tava salvando, eu já comecei aqui, gente, na lida, tá? A pia que vocês viram aí, ó, ai, minha pia linda, gente, tô muito apaixonada. Vejo a hora de Thiago rematar, né, consertar isso aqui, gente, que só tá matando é isso, mas daqui a pouco eu vou botar a cortininha de renda aqui. É, tá cheio de coisa, por quê, gente? Porque eu, ó, acabei de limpar o meu fogão, tá? Deu uma faxina ótima nela. Gente, fogão é uma coisa que junta tanta gordura, mas tanta gordura. Então, gente, vocês imaginam, foi uma coisa bem... Foi uma faxina pesada no fogão que eu tô assim... Tô sem palavras, tô cansada, tô ofegante. Então, limpei aqui a frente dele, limpei atrás. Se tem mais gordura nele, era... Tinha mais gordura nele, era atrás, gente, limpei. Esse vidro, ele tava um pouco embaçado, ó. Tá limpinho, acabei de limpar, gente, ó. Aí tá limpinho. Aí, o que acontece? Não limpei o chão ainda, mas hoje, porque eu rejuntei hoje, gente, só vou passar um mop, tá? Então, vou passar um mop. É, não vou passar muito encharcado, só vou tirar mesmo excesso, alguns excessos de sujeira, porque eu tenho medo, gente, do rejunte também sair, tá? Então, gente, deixa eu virar a câmera que fica melhor, né, meninas? Assim fica muito coisa, ainda mais que eu não liguei o flash, deixa eu virar a câmera. Então, meninas, falei com vocês que deu uma limpada no fogão. Gente, no último vídeo eu expliquei a vocês, tá? A semana que vem, tá? É agora essa semana, né? Esse vídeo vai, eu acho, pra vocês domingo. Então, amanhã, a partir de amanhã, né? Pra vocês. É... Aqui, gente, a Mo vai arrebatar, tá? Ele vai cimentar a parede, vai botar umas placas aqui, gente. A gente vai aproveitar umas placas que a gente tem de piso preto lá no fundo, tá? E aqui na frente, assim, acho que vai tentar botar piso preto também, não sei, gente. Ele vai ver o que tem lá pra ele poder coisa. Então, a gente pretende botar o azulejo aqui nos fundos, aqui do lado, né? Por dentro, acho que vai ficar só o reboco. A gente vai colocar lá no fundo. Aqui na frente, a gente vai colocar a cerâmica também. E aqui do lado, tá, gente? Ó, nesse lado aqui já tá até rebocado. Só botar o cerâmica e aqui também, gente. Que a pia, ela ficou, gente, ó, um pedaço assim, tá? Pra fora, né? Sobrando, ó, tá vendo? A pia ficou mais pra dentro. Mas, gente, a gente vai colocar a pedra aqui, tá? A pedra, ela vai vir nessa altura aqui, a bancada, tá? Que vai ser uma extensão da pia. Então, aí, amor, vou botar o piso embaixo, porque a bancada vai vir assim. Por enquanto, a gente não vai comprar armário nenhum pra colocar embaixo. Vai ficar só a bancada mesmo. E futuramente, depois, eu quero comprar umas banquetinhas pra colocar. Aí, ele vai colocar a pedra ali, né? A bancada ali, tá, gente? Já falei no último vídeo, a gente já fez o orçamento da bancada. Ficou um preço legal. A partir também de semana que vem, a gente vai encomendar as bancadas. Então, gente, é isso. É, aí, como eu falei com vocês, já limpei esse azulejo aqui, tá? Enquanto eu tava salvando meu vídeo, eu fui limpando. Ó, tá bem brilhosinho, dá pra vocês perceberem. Limpei tudo aqui, limpei aqui. Essa parte daqui eu não limpei, tá? Limpei a parte branca lá embaixo, onde eu vou encostar o fogão. Mas ainda vou limpar aqui. Aqui eu só vou passar, gente. Tô usando esse Supremo aqui, ó. Que eu achei no supermercado, gente. Um preço bem acessível. Acho que foi R$1,80, se eu não me engano, ó. 4 em 1. Tá falando aqui, multiuso perfumado. Então... É, limpa, desengordura, remove mancha e perfume. Então, eu vou passar só esse. Aí eu tenho que passar, vou tirar essas coisas aqui, vou passar aqui e vou limpar também o depurador. Só que o depurador eu já limpei faz pouco tempo, mas mesmo assim, que esse negócio de ficar cortando piso, mexendo, então empoeirou. Vou dar só uma limpadinha, tá? Aquele cabide ali, eu vou tirar dali, tá? Vou tirar, eu tô com várias ideias, gente, na minha mente. É o que eu falei no Instagram, tô com muitas ideias, mas pouco dinheiro, mas
a gente sabe também, gente, trabalhar com pouco dinheiro. Gente, o importante é a imaginação. Tava falando com a minha amiga, Dayana, né? Falei, Day, é importante a imaginação. A gente conversando sobre a decoração lá da sala dela. A gente conversando, trocando de ideias, ela para fazer lá na sala dela. Você, amiga, o negócio é imaginação. Com imaginação, minha filha, a gente consegue fazer várias coisas. Então, gente, eu vou tirar aquele cabidezinho ali, que ele é de colocar, gente, colher. Ó, eu coloco essa colherzinha suja, claro, mas eu coloco essa colherzinha de coração. Eu comprei, gente, eu comprei uma rosa e comprei uma verde, só que a verde quebrou. Eu acho, gente, que a madeirinha dela é muito fininha, não sei se é normal, vocês que moram por aí. Aqui, gente, só vejo assim, ó, meio frágilzinho. Aí a verde quebrou, aí eu quero comprar mais. E o que eu queria fazer, gente, sabe o que é? Um cabidezinho, tá bem aquele cabide? Queria fazer com... Aquele cabide, acho que tem 6 ganchinhos. Queria colocar 6 colherzinhas dessa pra decorar. Por enquanto, só tenho essa, mas depois... Compra mais. Aí, gente, eu ali também não mexi, tá bom? Então, eu tenho que lavar esses potes. Esses potes eu vou trocar também, gente. Eu vou trocar esses potes de mantimentos. É, por enquanto, eu vou lavar e vou botar a cesta básica nele. No caso, o arroz, o feijão, o açúcar. Por enquanto, eu vou arrumar, tá? E, gente, aqui também tem 2 chefzinhos que a minha amiga Andressa me deu também. A minha amiga do canal... A minha amiga, né, do canal Lada Desse. Ela mandou pra mim esse chefzinho. E tem bastante coisa aqui dela. Já até essa latinha ela mandou pra mim. Aí, gente, tá, vamos lá. É mais falação que tudo. Foi até bom já ter adiantado a faxina aqui. Ó, tá vendo aquele balcão? Aí eu vou pegar aquele balcãozinho ali. Ele vai ficar aqui agora, tá, gente? Até eu comprar a pedra. Por quê? Quando a pedra, a bancada chegar... não sei se vocês viram o último vídeo aí. Eu falei com vocês que ia ser somente uma bancada aqui, tá? Mas a gente decidiu colocar outra bancada lá de frente também, tá? E assim que a bancada chegar... Eu e o Thiago, a gente conversou pra ver se a gente adapta aquele balcão embaixo da bancada, entendeu? A gente vai colocar a bancada, a gente vai medir certinho o tamanho do pé. Eu acho, assim é 1,20, tanto que a gente já pediu a bancada 1,20, né? Só que assim, não sei se é 90, 80, a gente tem que saber. Pra quando a gente colocar a bancada, o armário ficar embaixo. Então, gente, vai ser uma ideia show que a gente teve, tá? E quem sabe, depois, futuramente, compra um igual, né? E coloca aqui, né, também. Mas, gente, por enquanto eu vou comprar banquetinha pra colocar aqui. Tá, gente? Mas pensar no agora. Então, no agora eu vou fazer isso. Agora eu vou passar um mop ali. Vou colocar o fogão pra lá. Aliás, né? Primeiro eu vou limpar o sugar e vou limpar ali a estante. A estantezinha também, tá, gente? Hoje vocês vão ver ela aí, mas eu vou puxar ela pra cá. Eu quero colocar ela em cima da bancada. Tá bom, gente? Eu vou botar ela em cima da bancada. E futuramente, quando a bancada... em cima do balcão. E futuramente, quando a bancada chegar, ela vai continuar ali. Por enquanto, vou deixar ela em cima da bancada pra me guardar algumas coisinhas, tá? Então, partiu trabalhar, gente. Senão, Maroca fala sem cessar e não faz nada. Vamos lá.
Então, meninas, Maria organizou aqui o armário, aí eu fui decorei, arrumei, né, do meu jeito, né, gente, com as coisas que eu tenho aqui. E aí eu decidi, gente, que não gravar a faxina toda, sabe? Fica muito enjoativo. Então, eu limpei os azulejos, limpei o sugar, limpei a prateleira, tá? Mas, gente, vou mostrar a vocês que não terminou, gente, ó. Ainda tem que limpar isso tudo aqui, limpar isso tudo aqui. E olha a pia, gente. E já são, gente, 11 horas da noite. Que horas que eu vou terminar? E, gente, falar uma coisa pra vocês. Eu tô pegando pesado mesmo nos azulejos, nos móveis, né? Assim, né? Nos eletro. Mas o chão, eu não vou poder jogar água hoje. Porque a gente rejuntou hoje, tá? Foi o último vídeo que foi o canal antes desse que você tá assistindo, tá? Tem eu rejuntando, deitei nesse chão, rolei nesse chão aqui, que só Jesus. E eu e o Thiago rejuntamos. Tá, vou virar a câmera, vou mostrar pra vocês. Gente, mas ficou tão fofinho. Tão fofinho, eu já tô imaginando quando colocar a pedra. Então, meu Deus do céu, o Thiago falou, amor, do jeito que tá, já tá lindo. Tá muito lindo, mas eu quero minha pedra. Eu quero meu... Minha... Ele falou, amor, do jeito que tá lindo. Eu disse, não, amor, mas eu quero minha bancada. Só vou ficar totalmente feliz com minha bancada. Mas, gente, vou mostrar pra vocês aqui como ficou. Vou mostrar mais ou menos, porque tem muita coisa que ainda pra fazer, mas tem uns cantinhos aqui que já arrumei. Olha como ficou fofo. Meninas, olha como ficou fofo. Vou mostrar pra vocês por cima, assim. Esse cantinho que vocês já conhecem. Eu deixo aqui minha aveia, deixo fermento, deixo canela. Aqui eu deixei, né, minhas latinhas. Não mexi. Gente, ali em cima eu passei a vassoura, tá? Isso aqui, gente, ó, eu acho que é infiltração lá de fora. O Thiago disse que a gente vai pintar também a cozinha em breve, em nome de Jesus. Aqui, gente, coloquei meus potes de mantimentos, né? Velhinho mesmo. E aí, gente, eu falei que ia tirar aquela coisa, mas não tirei porque não tem onde colocar, tá? Depois, quando as bancadas chegar, eu já tenho uma ideia pra fazer com aqueles ganchos. Coloquei essa plantinha, né? Essa plantinha, gente, coloquei aqui pra ver se ela fica pendente. Essa plantinha, ela era lá da lavanderia. Coloquei um pratinho verdinho também. E aqui na minha cozinha é tudo colorido, gente. Não tem cor específica. Tá, gente? Achei que ficou fofo aí, ó. Mais pra baixo, eu coloquei os eletrodomésticos aqui em cima do balcão, né? Porque, gente, atrás tem duas tomadas, então eu vou usar ali mesmo. Por baixo eu coloquei, não tem... Aquele plástico eu sempre compro, não tem? Plástico decorado, então eu coloquei plástico decorado por baixo. Porque se vazar alguma coisa lá do suco, né, da airfryer, não vai vazar pro... Não vai pegar na bancada. Tá, gente, ó, ficou lindo, gente, ó. Tudo limpinho, tudo... Ai, gente, tá muito fofo. Pra cá, gente, ó, a Maria limpou o armário, ó, eu coloquei as panelas que a Cíntia me deu. Cíntia do canal É Assim a Minha Vida. Eu coloquei, gente, as duas, eu achei que vai ficar até melhor, mas vamos ver, vou colocar de novo pra vocês verem. Ó, assim, coloquei, ó, as duas iguais juntas e as duas iguais juntas. Só que, sei lá, achei que ficou meio estranho. Mas vamos colocar de novo. Gente, aqui duas eu já usei, duas eu não usei, tá? Eu sempre uso duas. Tá, ó, por isso que uma ainda tá com lacre, eu não usei ainda, tá? Teve amigo que falou assim, Mara, tira o lacre pra usar. Sim, gente, as outras eu curei, tirei o lacre, tá vendo, ó? As duas iguaizinhas, uma do lado da outra. Tá vendo, elas são iguais. Uma caldeirãozinha, outra é como é que fala, gente? Com a alça. Aí deixei assim, aí aqui pra baixo, gente, fiz meu cantinho do café aqui improvisado. Assim mesmo, gente, um em cima do outro, ó. Aqui é um potinho que tá com o nome coffee, né, que é café. Achei bonitinho, deixei aí. Aqui é pote de biscoito de sal, aqui é pote de leite em pó, aqui é pote de biscoito de doce. Aqui é pote de Nescau e aqui é o café. Aqui são as garrafas de café e aqui essas lindas, né, gente, xícaras que minha mãe me deu, minha mãezinha me deu. E pra cá, gente, só coloquei essas... esse kit lindo que a Cintia me deu. Tá bom? Ficou lindo aí. Mas eu pretendo botar ela na bancada. Então, gente, ó. Aí ficou assim, tudo limpinho. Maria limpou, organizou tudo por dentro. As compras, tá tudo arrumadinho, ó. Ó, tudo bonitinho. Tá, gente? Então é isso. Esse lado aqui, aí aqui, gente, o nicho, eu vou perder o nicho mesmo, né? Por enquanto eu deixei as latinhas aí, mas aqui do lado vai ficar a geladeira. Porque, já explicando, a geladeira é naquela parede ali e ali vai ficar a bancada, né? Que a gente vai encomendar, né? E agora, gente, aqui tá fofo, né? Vocês já viram que tá fofo, fofo, fofo. Agora vamos ver esse aqui, gente.
Ai, meu Deus, vamos mais aqui. Lavar essas louças daqui. E vou botar a geladeira de volta ali. E vou arrumar este armário. Esse aéreo, gente, eu vou tirar ele daí, tá? Eu vou colocar ele lá fora na lavanderia. Esse armário aqui, ó, da lavanderia, ele não tá aguentando o peso do amaciante, do água sanitária, ele tá cedendo. Então eu vou pegar esse aqui e vou colocar lá. Ele vai caber certinho na parede da lavanderia, tá? Aí, mas por enquanto vai ficar aí até as bancadas chegarem e eu arranjar lugar para minhas fofurinhas, para minhas coisinhas que eu gosto. Eu gosto, gente, essas latinhas, esses potes, eu amo, gente, decorado. Tá bom, gente? Então vamos arrumar isso aqui, galera. Olha aí, olha a realidade, galera. Vamos lá, gente, vamos arrumar. Vamos ser assim, um, dois, três e passe mágico, vai aparecer arrumadinho, tá? Vamos lá. Gente, sobre a bancada, sobre a prateleira, tá? A Mo vai chegar pra cá, tá? Vai deixar aqui na direção do balcão, tá? Mas amanhã, gente, a gente chegou muito cansado da igreja e a gente também não tem bucha nem parafuso, tá? Mas aí a gente vai chegar, colocar aqui, ó, bem na direção da bancada do balcão. E quando vier a bancada, a gente vai deixar ela do mesmo jeito. Só vai mudar algumas coisinhas aí em cima. Eu pretendo, tô com outras ideias aqui na cabeça. Agora sim, meninas, terminei a louça, lavei as louças todas. Gente, aqui no balcão eu botei de volta aqui o meu escorredor, gente, de inox, tá? Mas eu tô com ideia aí pra esse escorredor, tá? Mas por enquanto vai ficar. Só vou jogar um paninho por cima, gente, vou largar a louça aí mesmo. Porque, gente, eu tô exausta, tô quebrada. Eu acho que já são 30h. É, aqui no cantinho, gente, eu deixei perto aqui do fogão os temperinhos que eu uso, né? Que é sal, que é colorau, o óleo. Gente, eu vou comprar coisinhas fofinhas pra colocar aqui. Quero comprar um galheteiro pra botar óleo e vinagre. Quero comprar outro pote. Sabe o que a gente queria? Tô querendo muito comprar, sabe o quê? Aquele saleiro de cerâmica, fofo, rosinha, bebê. Vou comprar, gente. Vou comprar também uma tábua, né? Aquela tábua de madeira que eu acho que é tão bonita. Aqui, gente, eu coloquei esse joguinho também de temperinhos, né? De kitzinho de tempero, né? Porta temperos. Foi também a Andressa que me deu, né? Do canal lá da Dessa. E aqui, gente, ó, esse moinzinho aqui, ele tinha um socador, né? Socalho. Só que perdeu. Quem me deu foi minha cunhada. Eu fiz como se fosse um raminho de flor, né? Assim, um vasinho. Coloquei as florzinhas, gente. Aí deixei aqui perto da pia, aqui. E também, gente, eu virei também a torneira um pouco pra cá, assim, tá vendo? Pra não ficar molhando ali. Então, eu vou lavar mais a louça nessa direção aqui. Tá, gente? E assim, gente, tudo aqui que eu tô ajeitando aqui, porque eu tenho que cortar essa cortina. Essa cortininha, gente, foi o mesmo que fiz. Só que eu preciso cortar um pedaço dela. Tudo aqui, gente, é coisinhas que eu já tenho. Então, decorei minha cozinha com coisas que eu já tenho. Ali, gente, ó, cheguei a geladeira pra cá. A geladeira, gente, foi o único que eu não limpei, tá? Eu só dei uma ajeitada ontem, quando terminei, ontem, quando vim das compras, eu ajeitei por dentro, mas por fora, Thiago tem uma cera que passa nela, ela fica brilhosa. Eu falei, ó, amor, vou deixar por sua conta. Ele tem um pano de chão. Falei, ó, vou deixar por sua conta pra você limpar a geladeira. Então, foi ela que eu não mexi, não limpei. Tá, gente? Ó, aí ficou fofinho. Coloquei, já lavei, coloquei de volta a minha cortininha. Ali, gente, aquela mangueira do gás. E ali a tomada do fogão que tá ali, mas vou botar lá pra trás. O acendedor. Aí, essa mangueira, amor, vai abrir um buraco pra passar a mangueira por dentro, assim. Tá? E essa parte aqui, gente, ó, em breve vai estar bem bonito. A mão vai revestir com cerâmica, mas por enquanto vai ficar assim mesmo. Gente, eu achei que ficou tão fofo a minha cozinha, gente. Foi o que a mão falou, amor. A mão falou, amor, sem as bancadas já tá linda. E o chão agora, gente? Olha o chão. Ó, tá de noite, não tá dando pra vocês verem. Ih, gente, ainda ficou 100% limpo, porque eu já falei com vocês. Eu só passei o mop, tá? Só passei o mop nele mesmo, ó. Mas ficou linda a minha cozinha. Aí, gente, pra cá, eu arrumei aqui, ó, o balcãozinho, ó. O aéreo aqui, arrumei. Botei uma plantinha aqui em cima. Aquela garrafa lá em cima, gente, ó, é garrafa de suco de uva. Eu gosto de guardar pra colocar água na geladeira, gente. Deixei ali, vou lavar pra guardar água na geladeira. E aquelas... Ali atrás tem 3 latas de milho. Eu tô com uma ideia aí pra me fazer um DIY pra vocês. Tem 3 ou 4, mas preciso comprar algumas coisas pra me poder fazer. Vai ficar fofo, vocês vão amar a ideia.
Aqui eu coloquei essa plantinha que minha amiga Dayana me deu, ela é pendentezinha também. Olha, gente, aqui também, gente, foi tudo a Andressa que me deu essas fofurinhas aqui em cima e eu não gosto de abrir mão. Essa aqui também foi ela que me deu. Tá vendo, gente, ó? E ficou fofo, gente, minha cozinha. Mara, cadê a mesa? Gente, a mesa eu vou trazer ela, tá? E aí eu tô estudando, acho que eu vou colocar ela embaixo aqui mesmo. Aqui embaixo, bem no cantinho, porque aqui fica um espaço bom para ir lá para cozinha, para ir para lá, ó, lá para os quartos, tá? Ou por enquanto eu deixo ela aqui também, nesse canto aqui. Eu acho que eu vou deixar ela nesse canto aqui. E acho que a porta vai até ali. Acho que eu vou deixar ela nesse canto, tá? Gente, não tô sentindo nem falta da mesa aqui, vocês acreditam? Mas na hora de comer, na hora de. Eu vou sentir, né? E o bom da bancada que vai ser isso, né, gente? Que. Eu tô querendo fazer, colocar a bancada aqui e umas banquetas, aí mesmo que eu não vou sentir nem falta. Vou chegar pra cá, ó, gente, meu quarto também tá sem porta. O Thiago teve que tirar por causa do piso e ele vai ter que cortar a porta, porque o piso, gente, ele foi sobrepiso. Então, automaticamente, gente, ele subiu, né? Ele subiu um pouco e garrou. Gente, que ele não é sujeira, é ferrugem mesmo da geladeira, tá? E o Thiago tava pensando, acho que a gente vai envelopar ela, a gente tá pensando. Ó, aqui vem do corredor. Ó, aí aqui vem o. Não sei, vida, mamãe vai ver. Ó, aí aqui vem o aéreo. Ó, eu vou ver. Ali tá o armário. Eu achei que o armário ficou bonito ali, gente, ó. Mas futuramente eu falei com vocês. Futuramente não, assim que chegar a bancada dali e a bancada daqui, a geladeira vai ficar ali do lado do armário, tá? E não vai atrapalhar a porta, pode deixar. Tá, meninas? Vou ter que improvisar uma tomada e vai ficar. E, gente, o que vocês acharam da minha cozinha nova, gente? Sim, gente, cozinha nova. Só trocou o piso, mas, gente, é uma cozinha nova. Ficou linda, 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 linda. Deus abençoe, né, gente, nossa vida. Você também, gente, que tem um sonho de se realizar, que o seu possa se realizar na sua vida, também já agradecendo, gente. Eu não canso de dizer, né, que agora, nesse mês, né, eu consegui receber o dinheiro do YouTube, gente, foi que eu comprei esse piso. Então, gratidão a Deus pela tua vida, tá, meninas? Que Deus abençoe, por favor. Não me abandone, tá, meninas? Passando a novidade aí de vlogs aí, de reforma, sei que vocês estão amando. Não me abandone, que eu vou continuar, né? Só realizando coisas legais. Tá com bastante projeto, sabe? Eu vou falar pra vocês no momento certo, assim como o piso da cozinha. No momento certo, falei, gente, comprei o piso, tá chegando, né, gente? Que nem todo mundo, né? Que tá aqui, gente, que, né, que tá aqui quer o bem da gente, né? Sei que vocês querem, mas muitos não. Muitos torcem contra. Então, assim, né? É melhor a gente. Então, gente, certas coisas eu tive que parar até aqui. Eita, eu dei um grito que eu devia ter um pulo. O celular quase caiu no meu, da minha mão. É, certas coisas é bom a gente calar, né? E falar no momento certo. Tá, gente? Então é isso. Que Deus abençoe. Amanhã eu vou trazer a mesa. Não pretendo colocar mais a mesa aqui no meio. Achei que ficou bem espaçoso aqui agora a cozinha, né? E não pretendo colocar a mesa no meio. Ela vai vir pra esse canto aqui ou pra esse canto aqui. Tá bom, gente? E futuramente, quem sabe a minha mesa de. Aqui só pode ser quatro cadeiras, né? Mas minha mesa nova, né? Em nome de Jesus. Opa, ok? Off-white, que é do jeito que eu quero, gente. De quatro cadeiras mesmo, não quero muito grande, né? Quero só de quatro cadeiras mesmo, mas aquelas lindas, maravilhosas. Então é isso, meninas. Beijo, que Deus abençoe muito a vida de vocês, tá? Obrigado por estar comigo aqui. E já falando, gente, a reforma não terminou, tá? Já falei com vocês. A mãe ainda tem que consertar a pia, né? Por baixo ali vai colocar cerâmica. Amor, a gente ainda vai encomendar a bancada, vai instalar as bancadas, tá? Pretendo trocar essa lâmpada, em nome de Jesus, que é uma lâmpada bem clara, para clarear aqui o ambiente, tá bom, gente? Que Deus abençoe muito a vida de vocês. Cabisbaixo parecia o meu fim.
Esfregaste minhas mãos dizendo: filho, vem comigo pra viver os projetos que eu preparei pra ti. Sonhou, sonhe também, porque Deus.